Tocar. Salve, rapaziada, apaixonadas por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Meus queridos, sejam todos bem-vindos à nossa comunidade. Se é novo, faça um tour no canal, dá uma olhadinha nas playlists, tem muita coisa legal aí no canal e sempre estamos avisando quando tem vídeo e pelo Instagram, tá? E pela comunidade aí no YouTube a gente avisa quando tem vídeo, tá bom? É, Instagram, Facebook, tudo no link aí na descrição abaixo do vídeo. Galera, hoje temos um vídeo muito bacana. É, se eu não me engano, é um inscrito do canal Aristeu Júnior. Vamos chamar ele de Júnior. O Junão aí, o Júnior. É, ele quer começar uma coleção nova de ônibus. E ele pediu umas dicas de escala. Eu até conversei com ele no último vídeo, comentário. É, sobre escalas, tamanho ideal para adquirir uma coleção. O que eu respondi para ele é... depende do espaço que você tem, tá? Então, depende do espaço... É, se você tiver um local muito grande, dá para você ter uma escala maior. Agora, igual o meu espaço aqui, se eu quiser ter bastante miniatura, a minha escala tem que ser menor. Tem que ficar baseada na escala 1x43, estourando 1x24, que já fica já grande e perde espaço. Né? Igual, ó, vamos olhar aqui. Ó, escala 1x43, olha quantas miniaturas eu posso ter. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis... 7, 8, 9, 10, 11. Olha só, 11 miniaturas. Escala 1x24, olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 miniaturas. Poxa, Leandro, mas a diferença é pouca, então é melhor ter a escala 1x24? Depende. Aqui tá super apertado. E aqui elas estão na caixinha acrílico. Se eu quisesse ter mais espaço ainda, eu tiraria ela das caixinhas acrílico. Aí não caberia só 11. Caberia, eu tenho certeza, com o espaço aí, caberia pelo menos mais umas 3, 4 miniaturas a mais. Fora o espaço aqui. Talvez daria para pôr uma atrás da outra. Quer dizer, eu dobraria esse valor, vai. Se houvesse umas 12, umas 24. Entendeu? É igual aqui, ó. Aqui nós temos 25 miniaturas num quadro desse, olha só. Quantas miniaturas a mais? Na escala 1x24, não daria para ter tudo isso, eu ocuparei mais ou menos uns dois espaços aqui, ó. Daria para ter umas duas ou três no máximo. E aqui nós estamos tendo cinco, né? Então é legal para ter uma noção assim de espaço. O quão você vai querer ter. Ah, eu quero ter umas 500 miniaturas, meu. É, não tem espaço, pelo menos aqui na minha área. Onde eu tenho as miniaturas, não tem, dá para expandir um pouquinho mais para cima, mas aí fica um exagero, né? Mais para baixo, sei lá, mas aí começa a perder a beleza, né? Porque você tem que olhar, ó, vamos olhar aqui, ó, ó, ó como fica bonito. Se você começa a exagerar demais, perde a beleza, né? Ó, ó que legal que ficou. Igual aqui, ó, fiz uma cerquinha que eu acrescentei, né? Da escala 1x18. Então a escala 1x18 ocupa muito espaço. Né, ó, pode ver que só cabe dois carros aqui. Se fosse um 24, estaria cabendo três aqui, dependendo do como for, sei lá, até quatro. Uma escala por 32 caberia um 6, entendeu? Então, se você for olhar cada nicho desse, umas 3, 4 miniaturas a mais, pô, miniatura pra caramba, né? Igual aqui, ó. Aqui tá 3, ó. O ônibus que tá grande. Então caberia 4 miniaturas aqui tranquilo nesse espaço. Da escala 1x32, ó. Pode ver que eu dobrei aqui. Se fosse da escala 1x43, sem o acrílico, meu, caberia, acho que uma, duas, três, quatro, acho que caberia umas 10 aqui num espaço desse. Então é isso daí, primeiramente, que a gente tem que entender em relação à sua coleção, que você vai começar. Ah, tá, Leandro, mas eu vou fazer ônibus, igual no caso do Junão aí, do Júnior. Cara, a minha opinião, dependendo do espaço que você tem, ou se você quer fazer algo mais ou menos parecido com o meu, uma das melhores escalas, que seria menor, caberia muito os ônibus, comprar bastante ônibus, seria essa escala, que seria um 64 aí, ou um pouquinho menor, né? Mas,
ela não é tão bem acabada. Essa daqui de ônibus até que ela é bem legalzinha, ó. Deixa eu tirar esse... Vou colocar mais um zoom aqui, ó. Ó, tá vendo, ó? Ela tem os vidrinhos, ó. Apesar daqui ser... O limpador de para-brisa ser um pouquinho falso, né? Mas, ó. Olha que bacana. Ela tem uns acrílicos legal. Abre a portinha. Deixa eu abrir aqui. Olha lá, ó. Tá vendo, ó? Abre a portinha, que legal. Aí depois eu fecho. E tem a escala, ó. Vocês olharam bem, repararam bem nessa daqui, né? Agora, olha a escala 1x43, a diferença. Olha só que legal a luz. Olha, já é muito mais real, né? Ela abre, ó. Tem muito mais coisa que abre. Pera aí, galera. Deixa eu dar um pause aqui e já vou mostrar pra vocês. Olha só que legal, ó. Então abre a portinha dianteira, abre do meio, ó, abre onde tá o motor, já tem desenho do motor. É outro padrão, né? Até acende a luz isso aqui. Eu acho que essa não vai acender porque a pilha já acabou, né? Preciso trocar a pilha. Então olha só que bacana. Claro, vai do seu gosto também, né? E do seu bolso. Tudo isso tem que contar, galera. Tudo isso tem que pôr. Escala 1 por 18 é muito caro. Mas imagina um ônibus escala 1 por 18. Pô, faz tudo, né? Esterço, pneu. A realidade, quanto a escala for maior, mais realista ela é, né? Mas eu gosto muito da escala 1x43, porque apesar de ela não abrir as portas, ó, ela é muito realista. Muito. Olha só os ônibus. Os ônibus não, desculpa, os caminhões, ó. É muito realista, entendeu? Olha só que bacana. Ó, é muito, muito realista. Olha isso. Os detalhes, ó. Ó. Então, por isso que eu gosto pra caramba da escala 43. Mesmo que ela não abra as portas, como é pra decoração, vamos colocar assim, né? Além de eu conseguir ter mais pra coleção, que é legal, e eu otimizo meu espaço, né? O realismo delas são muito bacana. Esse aqui mexe a roda, pô. Ó, tá vendo? Olha lá, ó. Esterça, ó. O Volvo também esterça. Abre o motor, olha lá, ó. Então tem muita coisinha legal na escala 1x43. E acho que para ônibus é mais legal ainda. Os carros, esses daqui, infelizmente, não abrem. Mas tem até escala 1x43 que abre as portas e tal. Só que, claro, custa muito mais caro. Então é isso aí, galera. Eu vou mostrar rapidinho o tamanho dessas escalas aqui, só para ter uma noçãozinha do que eu tenho aqui, para você ver o quanto que ocupa espaço. E aí a gente... Vamos encerrar o vídeo aí. Acho que tá na minha... meu rosto deve estar bem perto, né? Esqueci de alargar aqui a câmera, deixei o zoom fechado. Estética... vou falar rapidinho aqui, galera. Esteticamente fica melhor também. Igual aqui, ó. Vamos medir aqui, ó, tá vendo? Eu tenho 20 centímetros, olha lá, ó. Entendeu? Então, um nicho desse aqui tem 20 centímetros. Esse aqui, que é um pouquinho maior, é 30 centímetros, ó. Deixa eu já, espera aí, galera, puxar aqui com uma mão só. Olha lá, ó. Tá vendo, ó? Dá 31 centímetros. Vamos colocar... Não, 30... 30 e meio, né? Não chega a 31 centímetros, não. Vamos colocar 30 centímetros mesmo, né? Aí, ó. Então, essas daqui, ó, ainda eu consigo colocar escala 1x18, ó. Inclusive, tem até um inscrito que pediu pra eu fazer um vídeo só falando dos diorama. A gente vai fazer, indicar lugar para comprar aí as peças para você mesmo tá fazendo seu próprio diorama, tá? Vai ser bem legal. Não perca esse próximo vídeo também. Acho que é isso daí, né? Então, uma escala, vamos supor, 1x32 de ônibus, que seria maior, já não ficaria legal nesses nichos aqui, ó. Já não daria para fazer aqui, a não ser se ele ficasse muito inclinado. Então já teria que ter aí uma estante, alguma coisa assim diferenciada, né? Tem mais esse detalhe. Vou mostrar aqui para vocês a diferença, né? Ó,
Aqui é um ônibus da escala 1x43 e um caminhão da escala 1x43. Olha só como ocupa espaço, como é maior, né? Imagina um caminhão desse aqui da escala 1x32. Meu, viria aqui mais ou menos, né? Ou mais, né? Imagina um ônibus da escala 1x32. Então esse aqui, ó, já é o menorzinho, olha a diferença. Esse aqui já é da escala 1x64, ó, então ocupa bem menos espaço, ó. Peguei até a trena aqui, ó, ó. 17 centímetros, mais ou menos. Olha esse daqui, vamos colocar aqui na lateral que é melhor. Já vai dar 24 centímetros. Ó, o caminhão da mesma escala, pro 43, já passa dos 30 centímetros, ó. Deixa eu puxar aqui. Olha aí, ó. Já tá dando 37 centímetros, ó. Ó como é grande. Num nicho desse aqui que é 30, ó. Olha só, aqui já é 37 centímetros. Eu já teria que pôr o caminhão de lado, né? Não daria para colocar ali reto. Aqui também. Os ônibus já é 20 centímetros, lá deu 27. Então fica meio desproporcional, né? Teria que colocar lateral, igual aqui. Mas aí já ocupa, daria no máximo 2 ônibus ou 3. Então imagina um por 32. Já daria, já viria até aqui mais ou menos, ó. Daria para pôr só um ônibus e um carro, entendeu? Vai um ônibus 1 por 18, já nem caberia aqui nesse espaço, ó. Os dois carros 1 por 18. Eu não caberia pela largura e o comprimento. Eu teria que ser maior. Então, tudo isso daí é relativo ao espaço, galera. É isso aí. Espero ter ajudado vocês com esse vídeo. Foi um vídeo bem dinâmico aí, né? Espero que vocês tenham gostado. Não perca o próximo vídeo, vai ser bem legal. A gente vai estar falando dos dioramas e indicando o local para comprar todo tipo de peça aí pro seu diorama. Vai ser muito legal esse próximo vídeo, tá bom, galera? E é sugerão... eu queria falar rápido para terminar logo. E um inscrito que sugeriu, né? A gente tá falando aí a respeito dos dioramas, vai ser bem legal. Tá bom, galera? Fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Fui!